Olá, gente, tudo bem com vocês? Então, acabei de fazer um avião aqui de Lego e aqui. Escada traseira de emergência, como sempre, né? Tem que ter uma escada de emergência, mas ela também é um elevador. E chega até aqui. E ele engancha aqui também. Ele engata aqui para segurar. Então fiquem com tchau e tchau.